Good afternoon, students and teachers of the first grade. How are you today? Hope you are really fine at home or at school. Don't know where you are. Come back. A welcome back to another English class. Okay? So today with me, it's not Ed. No wed é que está aqui hoje, eu chamei uma pessoa muito especial para moderar a nossa aula. Quem está aqui? Erica. Hello everybody. Hello students. My name is Erica. I teach at school, o Baldo Costa Leite. Um prazer estar aqui com vocês. Thank okay. you, teacher. All right. Érica trabalhou comigo bastante tempo, a gente trabalhou junto, né? Seis anos, seis, seis anos. Years. Six years lá no Baldo. Então, chamei a Érica hoje para vir me ajudar aqui nessa aula. Vamos tentar. Ajudar a Erika também mandando todas as respostas completinhas para ela ler para a gente. Sim, Tudo bem? That's it, right? Vamos começar aqui falando do título da nossa aula hoje, está aí na lousa para vocês. A lousa foi ótima, está né? na tela para vocês. So, can you talk about the past, the present and the future? Você consegue falar aí sobre o passado, o presente e o futuro? Então, na, nessa, nessa aula de hoje, a gente vai falar um pouquinho sobre esses tempos verbais todos que trabalhamos durante uh, o bimestre. Né? Lembrando que é a nossa aula. Uh, é a última do bimestre de inglês. Semana que vem, sexta-feira, não teremos aula, é o feriadinho, então. E depois vocês vão entrar em férias. Certo? Então, aproveitem a aula, aproveitem para fazer as perguntas. A Erika vai me ajudar aqui. Yes. E antes de começar, deixa eu já dar os recadinhos para a aula de hoje. Primeiro, vamos falar aí do CEL, o Centro de Estudo de Línguas. Está aí aparecendo na tela para vocês? Mudei o céu, vamos ver se vai aparecer aqui embaixo. Se aparecer embaixo, vai ter o endereço, o endereço do céu para vocês lá. Aí está lá, o céu. Vamos fazer um idioma novo no bimestre que vem, a partir do, de agosto. Né? As inscrições já estão abertas, então procurem aí o céu mais próximo de você e veja quais são os idiomas que eles estão oferecendo. Então a gente tem lá, além do inglês e mandarim, que é específico para o pessoal do ensino médio, tem os outros idiomas também. A gente tem alemão. Japonês, italiano. italiano. Uh, and I always forget. Germany. Oh, ok, we have German, o alemão. E também o espanhol, é lógico. Okay? Então, temos todos esses idiomas lá. Veja a unidade mais próxima de você, acessa aí o site e se diverte. Bimestre que vem, agosto, começando com o idioma novo. Okay? Queria agradecer bastante também o pessoal da Escola Metalúrgico Luiz dos Santos. Nós visitamos, eu e o Ed, visitamos essa escola na quarta-feira os uh, super welcome there a gente foi super bem recebido uh, o professor Manuel e a Fernanda de inglês também nos auxiliaram bastante uh, falando como que é a experiência do Centro de Mídias então thanks a lot muito obrigado aí o pessoal do Metalúrgico, ok São Bernardo Tava bem friozinho lá, viu, Érica? Passamos um frio Sim. em São Bernardo. A Frozen estava por lá. Frozen estava por lá. <laughs> Tava bem frio. Ok, então vamos lá. A gente sempre começa a nossa aula fazendo uma pequena revisão. Érica, help me please. Sim. So last class we talked about favorite kinds of movies. É, falamos sobre os tipos favoritos de filmes. We shared and acquired vocabulary related to the movie industry. É, nós compartilhamos e adquirimos vocabulários relacionados à indústria cinematográfica. And we understood the process of creating a movie. E entendemos o processo criativo de um filme. That's it. And what's going to happen? For this class, oh, uh, students will need your notebook? Yes, thank you. Então o seu caderno. Uh -huh. A pen or a pencil? Uma caneta ou um lápis? And your booklet. Yes, o seu caderno do aluno. Isso é muito importante. Legal. A gente já sabe que está chegando aí no final do mês, mas é bom ter o material para depois você fazer aí uma referência. QR Code na tela, caso você ainda não tenha. Tudo bem? And by the end of this class, the students will be able to. Perceber e usar diferentes tempos verbais e falar sobre a experiência de vida deles. Também. Notice and use different verb tenses to talk about their life experience. Muito bom, Erika. Muito bom. Então, vamos lá, começando fazendo aquela recapitulaçãozinha da aula passada, falando aí de vocabulário. Então, a aula passada a gente viu aí essas imagens, né, nas duas últimas aulas. A primeira lá tem o letreiro bem famoso de Hollywood, e a segunda tem um pacote de popcorn. né? Bom popcorn, não é, não, I love popcorn. Yes, especially the cold weather, nesse yes. friozinho. Watching a movie, <laughs> assistindo a um filminho. É muito bom. Então, nós falamos um pouquinho sobre the movie industry a indústria do cinema, e também falamos de favorite movie genres. A gente falou aí dos gêneros favoritos de filmes. Tranquilo? Vamos dar uma revisada nesse vocabulário, falar sobre pronúncia. Então, as palavras vão aparecer, a gente vai ler, e depois a gente vai praticar um pouquinho dessa pronúncia com vocês. Tudo bem? Então, aparecendo lá as palavras, a Erika vai repetir, e vocês vão repetindo aí em casa para pegar a pronúncia direitinho. Então, actress actress, camera, camera, costume, costume, director, director, lighting, lighting, makeup, makeup, scenery, scenery, screenwriter, screenwriter. Então são palavras que são bem parecidas aí com o português. Tudo bem? Lighting, né? A gente lembra a palavra light, que é luz, então iluminação. Makeup, maquiagem. Acho que o povo fala mais makeup do que maquiagem hoje em Sim, dia, né? Então, é. Make. A make, é verdade. Scenery, que é o cenário, e screenwriter, que é o roteirista, a pessoa que escreve aí sobre o filme. As outras palavras são bem parecidas, ok. Costume, a gente pode aí confundir com outra palavra. Costume, a gente está falando das roupas, ok? Do figurino de um filme. Agora vamos dar uma olhada nos estilos de filme. Então, aparecendo aí para vocês também todos os uh, gêneros que a gente trabalhou na aula passada, alguns deles, e. A mesma coisa, a gente vai ler, repetir. Vocês repetem em casa para poder pegar a pronúncia. Action. Action. Animation. Animation. Comedy. Comedy. Drama. Drama. Fantasy. Fantasy. Horror. Horror. Sci-fi. Sci thriller. Thriller. Ok, então de novo, né, Erika? Parecido com português? Yes. Super, né? Talvez o thriller, o thriller lá embaixo que talvez seja diferente. Mas né? é bem famoso o Michael Jackson, né? Michael a ah, música é, Thriller. Né? thriller. Então, a gente dá Thriller que a gente tem um pouquinho aí de filmes com emoção, ou seja, yes. suspense, né? Tem alguma coisa acontecendo que vai me levar a isso. Legal. Então, revisamos esse vocabulário que nós trabalhamos nas duas últimas aulas. Belezinha? Tranquilo? Yes. Vamos lá para frente e falar um pouquinho da nossa life experience agora. E agora vai ser o momento da gente revisar e vocês vão trabalhar aí no chat também mandando algumas coisas para a gente, tá? Então primeiro uma pequena revisão do que nós vimos também na última aula. We talked about our experience in the movie industry. É, a gente falou aí sobre a experiência na indústria do cinema. E aí a gente deu algumas uh, sentenças para trabalhar as formas verbais diferentes, que é o objetivo da nossa aula. Tá? A gente vai trabalhar com os tempos verbais hoje. Então, to direct a movie. A gente tem lá, I direct several movies a year. Erica? Eu dirijo. É yeah, a Sim. Yeah. Ah, ok. Eu dirijo o, os, os filmes em um ano. No ano. Então, several está no sentido de muitos filmes, né? Muito. Menos que various, many. menos que many, mas several, ok? Yes. Então, e a outra, I directed a movie last month. Aqui já estaria como eu dirigi um, um filme o um mês passado. That's it. Então, ó, directed está no passado. Sim. Certo? Vamos lá agora para o future. I will direct a movie next month. The future, né? Eu irei dirigir um, mov um movie, um filme, um filme. o <laughs> um mês que vem. A gente já vai no automático falando Sim, em inglês, né? Exatamente. E agora, I have never directed a movie. Então, eu tenho dirigido. Né, seria... Então, é interessante quando a gente usa o present perfect assim, porque yes. a gente tem aquele have ali, e foi legal que você falou eu tenho dirigido, porque uh, acontece que o have, quando a gente está falando do present perfect, normalmente ele não é traduzido. E nesse caso a gente traduz lá como passadão mesmo. Isso. Eu nunca dirigi um filme. Né? Por isso que esse tempo verbal, para a gente, falantes aqui do português, nós brasileiros, é um tempo verbal que acaba complicando, porque nós não temos na nossa língua. Mas a gente vai dar uma. Uh, olhada nele com mais carinho e falar um pouquinho, belezinha? Então, vamos lá para frente falando aí do Simple Present. Vamos começar com essa revisão aqui e a gente tem aquela sentença que estava lá para vocês. I direct several movies a year. Então, quando a gente fala aqui do Simple Present, o que, que a gente tem? Deixa eu só dar uma olhada se a minha caneta tá na caneta para ir. é, yeah, tá aqui na caneta. Quando eu tenho aqui I direct, significa eu dirijo. Ok, se eu tô falando eu dirijo, o verbinho tá aqui na forma básica dele, né? Só que o que acontece? A gente tem que lembrar que no presente nós temos she, temos he e temos it. Então, com essas três pessoinhas, eu tenho que lembrar que esse verbo direct aqui vai sofrer uma pequena alteração. Vai acrescentar um s. So, she directs several movies a year. Ela dirige. E aí o que acontece, pessoal? Quando a gente está falando aqui de dirigir, pode voltar aqui para mim. Quando a gente está falando de dirigir o filme, então eu falo, eu dirijo, I direct. He, she, it, o S vai para lá. She directs, he directs e assim por diante. Essas variações acontecem, né? Erica? Sim. Em português, a gente lembra que eu conjugo o verbo para cada pessoinha que está lá. Né? Para cada uma. Eu dirijo, você dirige, nós dirigimos, eles dirigem e assim por diante. In em inglês, eu só tenho essas duas variações. Ou vai ser direct ou vai ser directs. É isso que você tem que lembrar quando a gente fala do presente na afirmativa. Na negativa o que acontece? Hum, legal. Vamos voltar aqui para falar um pouquinho da negativa. Don't. E para she it eu vou ter que usar o doesn't. Então I don't direct movies. Eu não dirijo filmes. She doesn't direct movies. Ok. Usei o doesn't. O verbo vai ficar direct novamente. Então, ó, lembra, é só na afirmativa que eu vou colocar aquele s ali, tudo bem? Não se esqueçam de dar uma revisada nessas regras aí. O que mais acontece? Será que é só o s mesmo? Vai ter várias variações ali. Vai ter es, vai ter ies. Quando é que isso acontece? Nós já vimos isso durante o bimestre e a gente estudou isso lá no sexto ano também. No sétimo ano a gente reviu. Então não tenha vergonha de revisar aí os anos anteriores. Tá? Vai lá e dá uma revisada. E lembra, a internet está aí para te ajudar também. Procure informação sobre Simple Present: como é que ele funciona? Como é que é a regra do S? Isso é uma coisa que você, estudante, pode fazer on your own. Você pode fazer sozinho aí, revisando esses pontos gramaticais. E vai atrás, porque normalmente, né, Erika, quando a gente vai atrás da coisa, é ali que eu aprendo, não é, não? Exatamente. A pesquisa faz parte do aprendizado, isso é muito importante. É? E a escola é um ambiente de pesquisa, não é não? Sim, sim. Legal. Então vamos pesquisar, vamos atrás dessas informações para que você possa melhorar o seu inglês. Tranquilinho? Então falamos aqui do present. Vamos para frente falar um pouco agora do. Past. lá na tela para vocês aquela sentença que a gente tinha dado. Ó. I wrote a script for a short movie last month. Okay. O verbo write no passado é wrote. Last month é um indicativo aqui que essa sentença também está no passado. Last mês month passado. significa mês, mês passado. passado. Mês passado então é lógico que eu não posso falar eu escrevo um roteiro mês passado. Não dá, né? Usar o verbo no presente com uma expressão de tempo no passado não rola. Então, o meu verbo tem que estar no passado também. Em inglês, o que acontece? A gente tem dois tipos de verbos. Ou ele é regular, termina em ed, ou ele é irregular, como o verbo write que está aqui na tela para vocês. Então, o write no passado, wrote. É uma forma irregular. Ah, como é que eu vou lembrar disso? Ok. Existem tabelas que a gente pode ver posso memorizar tabelas se eu quiser. Existem os verbos regulares que terminam em ed, por exemplo, o verbo live, que é morar, no passado é lived. O verbo love, que é amar, no passado, loved. O verbo work, que é trabalhar, no passado, worked. Então, esses são regulares, terminam em ed. Mas o verbo write, que é esse que a gente usou aqui no exemplo, ele é irregular. O passado dele é wrote. Tudo bem? Então, também, estudantes, quero saber mais sobre o passado. A gente já viu, uma pequena revisão. Lá no sétimo ano a gente trabalha muito o passado. Dá uma olhadinha nas aulas lá do Ed no sétimo ano que você vai ver que você vai lembrar de muita coisa. E também, qual é essa regra aí do ED? Assim como no presente que a gente tem ES, IES, no passado eu também vou ter IED. Por que, que isso acontece? Vai atrás. Conta para gente por que, que isso acontece lá, para poder saber direitinho se vocês estão entendendo as regras. Se subiu alguma coisa aí no chat, Erika, você pode me interromper a qualquer momento, quando Ótimo. eles fizerem alguma observação. A Proneuza falou aqui que ela. I prefer Simple Past. I prefer Simple Past. O Simple Past ele é realmente mais simple do que yes. o present. Né? O present <laughs> tem as variações das pessoas. O past não. Isso é uma característica. Legal, Pro mandou bem aí, porque o passado é igual para todo mundo. Se você fala assim, I wrote. She wrote, he wrote, they wrote, everybody wrote. Então, é o mesmo verbo para todo pra mundo todo no passado. Mundo. Legal, né? Uhum, então, você só fácil. memoriza, você só <laughs> guarda aquela forma uma vez. A gente não gosta muito de falar memorizar, mas ok, você guarda, porque você usou várias vezes, mas você está guardando lá na memória, certo? Então, manda ver. Sem problemas? É. Vamos falar um pouquinho do futuro. O futuro está aí para vocês na tela agora. E a gente colocou esse exemplo. I will prepare a costume for a play next month. Ok, will prepare. A gente tem next month que é a expressão de tempo. Então, a expressão de tempo next month no futuro não vai dar para eu usar um verbo no passado. Então, eu não posso falar assim I studied o next month. Next month é futuro, eu só posso usar o futuro. O futuro aqui no nosso caso está representado por will. Okay? Então, toda vez que eu quiser falar do futuro in em inglês, eu coloco esse will aqui na frente e o meu verbo que está lá bonitinho na forma básica, que é a forma dele sem S, sem ED, sem nada, ele já virou futuro. Então, I will prepare vai virar em português eu prepararei. Ok? Prepararei, é muito prepararei, R aí. É. Né? Muito R aí no verbo, prepararei. Então, já virou futuro, está lá, belezinha. Uma outra forma da gente usar o futuro em inglês é com o going to. Legal e daí vão falar para mim is going to é só is going to não eu posso usar are going to eu posso usar am going to então aí você fala assim ah mas o verbo to be de novo gente o verbo to be a gente vai usar para o resto da vida okay? ele aparece o momento em Sim. todos os momentos o verbo to be está ali então se eu não sei ainda Está na hora de correr atrás dele, né? Corre atrás do verbo to be, vai lembrar como é que ele é. O Ed explicou no sexto ano, o Ed explicou no sétimo, no oitavo ele aparece de novo, o Ed está falando do futuro no oitavo. Então, no oitavo ano tem um monte de aula de futuro lá para vocês. Deem uma olhada no repositório, assistam lá no YouTube, que vocês vão ver que tá um montão lá de futuro. Tá bom? Então a gente tem essas duas formas. Existe alguma diferença entre o will e o go going to? Existem algumas, porque quando a gente fala do will em inglês, ele não serve só para o futuro, realmente. Né? Eu posso, por exemplo, me oferecer para ajudar alguém. Eu vou usar o will. Ou, oh, Erica, you are carrying heavy bags. I'll help you. É. Eu te ajudo. Né? Só que em português a gente usa presente. Então, existem alguns usos do will que são um pouco diferentes do going to, e é nesse momento que eles vão se diferenciar. Ok? De novo, ó, mais um momento de pesquisa para vocês. A gente está entrando em férias. Olha só o quanto de coisa que você pode pesquisar para melhorar quando a gente voltar para as aulas em agosto. Vai atrás, corre atrás da diferença de going to e will. Vê se você encontra alguma coisa. Belezinha? Tranquilo? Então, falamos um pouco do futuro. Vamos lá para o nosso próximo tempo verbal, que é o present perfect. E a gente colocou essa frase aí. ó: I have organized many school projects this year. Então... Eu organizei muitos projetos escolares este ano. Legal. E aí você me pergunta, mas por que, que aquele have está ali? Sei não, eu não sei sim. Como a gente está falando aí de este ano, o ano começou lá em janeiro, certo? A gente já está em julho. Então, durante esse período que começou lá no passado, até este momento, agora, eu já organizei vários projetos. Então, quando a gente tem essa ideia e retomando passado com presente, esse tempo verbal é o tempo que vai ser utilizado, tá bom? Não vou colocar nenhum exemplo aqui porque eu preparei uma tabelinha com ele para vocês agora e a gente vai seguir essa tabela, tá? Então, ó, tá aqui para vocês o formato do present perfect. O que, que é isso? Ok. Lembra lá que no presente a gente tem a diferença para o She It? Tá aqui a diferença no present perfect também, ó. Have, has. O que acontece? Com I, you, we and they a gente vai usar o have. Com he, she, it, eu vou usar o has. Então, ó, um tempo depende do outro. Se você aprender o presente direitinho, o present perfect, você vai saber qual é a diferença aí do have e do has. Tá bom? Então tá aqui, have, has, beleza. Só que daí eu preciso de um outro verbo. E esse verbo vai estar no past participle. Past participle, o que, que é isso? É aquela terceira coluninha lá do verbo, tá? O participio passado. Então, por exemplo, o verbo do, o passado simples dele, que a gente já estudou lá, é did. Mas o past participle, que é o que eu vou precisar para o present perfect, é o done. O go, simple past, went. Past participle, gone. Hum. O make, simple past, made. made. Past participle, made. Made again, ah, repetiu, legal. E o write que a gente viu lá wrote ao passado, past uh, participle written. Então normalmente o present perfect, esse tempo verbal aqui, aparece com essas palavrinhas ever que significa já alguma vez na sua vida, already já que eu vou usar em sentenças afirmativas, never que significa nunca, nunca. até o momento e o yet que significa ainda, uh -huh. ou seja, ainda não, ainda não fiz isso aí. Então essas palavras, ever, already, never, yet, elas são recorrentes aí em sentenças com o present perfect. Tudo bem? Érica, tá subindo alguma coisa aí? Sim, olha. Hum. A Proísa, ela falou que ela prefere o future. Future. Uhum. E a Pro Arlete dos Santos, ela colocou aqui: I like to study time tense with songs. Hum. Songs are great. Yes. Então, é muito bom também, né? Além da pesquisa, a música, música. Música você pode trabalhar. Tem várias Sim. músicas aí. Procura lá. Se você jogar num site de lyrics, né? Um site de uh, letras de música. Coloca o nome de uma música lá e vê o que, que você encontra de tempo verbal. Tem muita coisa. Sim, né? bastante. Joia, então boa dica. Vamos lá para frente, falando um pouco agora dos exemplos, né? Quando eu tenho uma pergunta assim, ó, have you ever made a movie at your school? E agora sim, eu vou dar 30 segundinhos aí no chat para que vocês, estudantes, mandem a resposta. Professores, tentem mandar as respostas dos estudantes aí, né? Have you ever made a movie at your school? Você já fez alguma vez na sua vida um filme na escola? Ah. Okay? E aí, ó, eu quero short answers respostas curtas. Vamos ver se vocês lembram o conceito de resposta curta e mandam no chat para a gente. 30 segundinhos, a gente volta. And then, Erika, how was it? Sim, várias pessoas aqui participando okay. e falaram que não tiveram experiências ainda. A Vanda Araújo, No I haven't. Uhum. A Produce, Yes I have. Okay. Sim, é, colocaram o que que fizeram muitos filmes e peças teatrais. Oh, very nice. É, mas um a maioria falando esse. que não teve a experiência. A experiência. Então, no I, haven't. no I haven't. Então, como respostinha curta, é o que a gente tem vai aparecer para vocês lá, ó. No Oh, yes, I have. A respostinha curta Sim. e a negativa, no, I haven't. Sure. Lembrando então que haven't é a forma curtinha do have com o not e hasn't é a forma negativa do has com o not. Tudo bem? Indo para frente um pouquinho. Agora a gente vai ver um pouco das respostas longas, tá? Vamos ver aqui, ó, alguns exemplos para vocês. Have you ever prepared any costumes for your school plays? Então, você já preparou? Alguma vez na vida, figurinos para as peças da escola? Então, se eu quiser dar uma resposta longa, eu posso usar o already. Sim, eu já preparei alguns figurinos lá para a escola. Oh, no, I haven't prepared any costumes for school yet. Ainda não preparei nenhum figurino. E no, I've never prepared any costumes for school place. Então, o never tá aqui. Legal, apareceu aqui a palavra N, a palavra some. Lembrando que a gente já estudou isso aí também lá no oitavo e no nono ano, quando a gente fala de sentenças afirmativas sentenças negativas. Some and N. Tudo bem? Forma reduzida aqui do have, I've, do has, she's his e uma resposta curtinha: não. not yet, ainda não. Legal? Vamos ver se vocês conseguem responder agora para gente, então, uma pergunta. E aí vocês vão mandar no chat do jeito que você quiser. forma Resposta longa, resposta curta, afirmativa, negativa. Tudo bem? Vou mudar aqui para vocês. E a pergunta é essa: ó. Have you ever written any scripts for short films? Você já escreveu alguma vez na sua vida o roteirinho aí para filmes curtos? Vamos mandar a resposta no chat, mais 30 segundinhos e a gente volta. Go! In there, né, Sim, Raulzinho? alguns participantes aqui. Por exemplo, a Vanda Araújo, no, I haven't. Uhum. A Arlette, no, I never writing. Ok. Tem aqui o Gabriel que mandou pra gente. I've tried to, but I, I failed tried. miserably. Eu tentei, mas eu fracassei miseravelmente. <laughs> Ô, Gabriel, não desiste não, vai tentando. Sim. Tudo bem? <laughs> Acontece, né? <laughs> ok. Então, ó. O que, que a gente tem para vocês agora é o seguinte: o que vocês podem fazer aí durante vacation, tá? Na tela. Review texts we have read up to now. Revisem aí os textos que nós lemos até agora aí na nossa apostila. E encontrem exemplos desses tempos verbais que nós trabalhamos. É uma outra forma de pesquisar e trabalhar. Sim. Não se esqueçam aí de enjoy your vacation, né? Então, sim, sempre. Né, se divirtam aulas. aí nas férias também. Okay? Ainda tem aulas, mas a de inglês hoje é a última, por isso que eu já estou falando uh, nice vacation para vocês, tá bom? As habilidades que nós trabalhamos na aula de hoje, professores podem tirar um print aí da tela. Tá? E agora tá chegando ao fim, Érica Tá hora de a gente falar um tchauzinho. Bye bye. Né? Bye everybody. Não se esqueçam de avaliar a nossa aula. Tá aí o QR code na tela. See you around. Até a próxima. Bye bye. Bye bye.